Bom dia, Renata. Bom dia, Mário. Bom dia para todo mundo que está ligadíssimo no Automotivo Cidade. É hora de falar de carro no Manhã Cidade. Gente, final de ano se aproximando, tem ano se despedindo, mas também tem modelo se despedindo do nosso mercado. A Fiat anunciou que o Fiat Uno vai sair de linha após 37 anos e que para marcar aí a despedida desse ícone, vai ser lançada uma edição especial limitada chamada Uno Ciao. Tô aqui me esforçando no italiano, tá, gente? Serão apenas 250 modelos produzidos, custando R$ 84.990. Confesso que eu fiquei um pouco surpresa com o preço do modelo, mas essas séries exclusivas, principalmente de despedida, costumam custar um pouco a mais. Essa palavra ciao em italiano é uma saudação, dois sentidos, pode ser tanto para cumprimentar alguém que está passando na rua quanto para se despedir. Por isso que a Fiat, montadora italiana, entendeu que não haveria melhor forma para batizar a série especial de despedida do Fiat Uno. O modelo que foi fabricado aí de forma direta, sem nenhuma parada desde agosto de 1984, lá no Polo Automotivo de Betim, em Minas Gerais, já acumula 4.379.356 unidades produzidas. A Fiat confirmou aí esse número. Ao longo dos seus 37 anos de mercado, se tornou um ícone, claro, marcou a vida de milhões de brasileiros. Ele representa, sim, um grande marco aí, tem muita história para a indústria automotiva e a Fiat diz que vai se despedir em clima de celebração desse modelo. E falando dessa série limitada, 250 unidades, o Fiat Uno Ciao, não sei se um italiano vai corrigir aí a minha pronúncia, será numerado e terá uma configuração exclusiva. Todas serão pintadas de cor cinza, com teto, retrovisores e spoiler traseiros pintados de preto. Tem alguns detalhes também, que claro, tem ar-condicionado, direção hidráulica, quadros, instrumentos com tela de LCD. Também vem com computador de bordo, sistema de som com rádio Bluetooth e entrada USB. E alguns detalhes que fazem desse carro, dessa despedida aí, depois de 37 anos, tá aí se despedindo do nosso mercado. Vai deixar saudades, o Uno já passou por muitas modificações, mas tinha um lugarzinho certo, sim, no coração do brasileiro. Um beijo para vocês, gente, e eu volto na sexta-feira.